window. It's my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. Amores, tudo bom com vocês? Gente, como vocês viram aí no começo do vídeo, hoje a gente vai estar gravando um vídeo bem legal pra vocês na praia. Vai ser a primeira vez da minha família na praia, a primeira vez da minha família com contato no mar. E vocês mesmo pedindo muito pra gente estar gravando a reação deles no mar, tá gravando a reação deles na praia pela primeira vez. E aí eu quero aproveitar, gente, pra falar pra vocês que realmente viajar, passear, ir pra pontos turísticos, cidade turística ou até mesmo fora do país, gente, é tudo muito caro e a gente sabe que não é a realidade de muitas pessoas. Por isso eu quero aproveitar esse vídeo que eu tô falando de passeio, tô falando de praia, pra dar uma dica pra vocês que há meios de você viajar pelo Brasil, viajar pelo mundo, pagando muito mais barato, e muitos brasileiros não sabem disso. Se vocês soubessem, muitos poderiam estar aqui, ou até mesmo fora do país, pagando 80% a menos do que você pagaria em sites convencionais. Deixar o link aqui na descrição do vídeo do WhatsApp e do Instagram do responsável, que vai estar te explicando como você vai conseguir realizar a viagem dos seus sonhos. Agora, eu queria falar pra vocês que a gente escolheu um dia maravilhoso pra ir pra praia, porque pensa num calor que tá aqui nessa cidade hoje, gente. Tá um calor insuportável. E eu tô com essa roupa ainda porque o Reginaldo acabou levando meu biquíni e minha regata que eu ia pra praia. Só que assim, deixa eu explicar pra vocês por que o Reginaldo já foi. Como vocês sabem, a casa tá cheia e não coube todo mundo no carro. É óbvio, né, gente? O carro só tem 5 lugares. Então, o que eles fizeram? Ele foi levar a minha mãe, a minha avó, a Cacá e a Laurinha na cadeirinha primeiro, nessa primeira viagem. E aí ele vai voltar pra buscar eu e a Cissa, porque eu fiquei ainda aqui pra arrumar a fruteira, pra arrumar tudo certinho. Então, ele foi fazer essa viagem, mas ele vai voltar. Aí, gente, eu separei essas besteirinhas aqui pra gente levar pra comer lá na praia, pra beliscar, né, gente, enquanto a gente tá lá. Aí eu separei essa vasilha aqui com fruta, que tem a banana, a maçã e a laranja, que é mais pra minha mãe e pra Laurinha também, pra elas não comer besteira. Então, minha mãe gosta de fruta, a Laurinha também, então eu vou levar essas frutas. Vou levar a faca pra gente descascar a laranja e a maçã. Aqui eu vou levar um pacote de biscoito de polvilho, vou levar clube social. Tem essa bolacha aqui também, passatempo, que todo mundo gosta. E, claro, um docinho que não pode faltar, porque um docinho na praia é sempre bem-vindo. E aí a água e o suco a Cacá levou nessa viagem que ela foi. Ela já colocou no carro pra não esquentar muito, então ela levou primeiro. E aí quando o Reginaldo vem buscar eu e a Cissa, tá ansiosa pra ir pra praia, Cissa? Tô, mas eu queria tomar banho. Se eu tivesse uma roupa de banho aqui, oxe, mas você acha que eu ia perder, não dá um mergulho lá? Eu não mais raso. E, gente, eu tô muito feliz mesmo de poder estar levando a minha mãe, a minha família, né, toda pra conhecer a praia. Elas estão felizes e ansiosas. Quando chegar lá na praia, eu vou filmar ela pra vocês verem como que ela tá feliz. Mas eu já tô feliz de poder estar proporcionando isso pra elas, sabe? De poder estar levando elas pra conhecer. E aí, hoje o dia promete, eu vou gravar tudinho pra vocês. Reginaldo já veio buscar a gente e... Oi, meus amores, tudo bom com vocês? E sabe o que eu vou falar pra vocês? Uma coisa que a gente não esperava, gente. Pensa num trânsito que o Reginaldo pegou. 1h40. Ele demorou 1h40 pra ir voltar, pra vir buscar a gente. Mas sabe por que a gente tá com trânsito aqui em Palhoça? Porque é temporada, a gente até esqueci, né, amor? Essa praia aqui é... É bem turística. Por a gente morar aqui, a gente nem se tocou que é temporada, é final de ano. E aí as pessoas... Pensei que ia ser 20 minutos, meia hora. E aí demorou pra caraca pro Reginaldo vir buscar a gente, mas a gente já tá indo agora. E uma coisa também que aconteceu é que a gente já optou ir pra praia um pouquinho tarde por causa do sol, porque o sol, a gente, tava muito quente. E por a gente não ter guarda-sol, a gente ia ficar muito exposto no sol. Então, a gente já tinha marcado pra ir pra praia, já era 3 horas da tarde. E aí ele demorou 1h40, aí agora mais, não sei quanto tempo nós vamos demorar pra chegar lá.
Agora, 5h50. Já é 5h50, gente. Olha isso, nossos planos de chegar na praia 3 horas da tarde. Já é quase 6 horas e aí, então, eu não sei se a gente vai curtir muito a praia. Já o sol já nem tá muito mais quente. Só que tá muito calor ainda, não, né, tá amor? Calor, tá muito abafado, tá muito mormaço. Mas, chega lá, eu quero que a minha mãe converse com vocês. Ela fale qual foi a reação dela. Ela ficou feliz quando ela viu. Nossa. Você viu o primeiro contato dela, numa... A Laurinha, então? Dela brincando com as frutas. Olha o Reginaldo. Cadê o Reginaldo? Ah, o Reginaldo. O Reginaldo já tá lá dentro da água, gente, ó. Tá sentindo um peixe já. Coisa boa, hein? Você que a casa tá tomando coragem, hein? Fala, eu prefiro comer porque. Tem que virar de barriga cheia, meu. E aqui tá todo mundo beliscando uma coisinha. E aí, mãe, gostou da praia? Gostei. É bonita? É linda. É linda? Tá sentindo bem aqui, o ventinho gostoso? Tô. E você, vó, gostou? Gostei. Gostoso o arzinho? É linda, maravilhosa. É linda. E você, Cissa? Gostou? Eu gostei. Mas eu não gostei mais porque eu não posso... Não pode nadar. Não posso entrar ali, que com essa hora eu já não ia entrar mesmo. E eu não tinha uma roupa, porque se eu fosse maior... Olha só. Lugar mais linda, gente. Mesmo estando mais tarde, tá gostoso porque o sol não tá quente. Já pode ver que a gente tá bem aqui na areia, ó. E o sol não tá queimando a gente, ó. Até que tem bastante gente. Por ser um dia de semana, eu achei que não ia ter ninguém na praia. Mas até que tem bastante gente, ó. Onde você vai com o tripé da mãe? Onde você pensa que vai com o meu tripé, menina? Agora é minha vez de colocar o biquíni pra me ficar à vontade aqui nessa praia, né? Gente, aqui que catou meu boné, olha só. Tá linda, hein, Cissa? Ô, louco, hein? Nova moda tá combinando com a sua saia. Ó, seu documento da calça tá toda molhada aqui, ó. Vai molhar. Olha, todo mundo improviso aqui. You gotta face the facts one of these days when your luck has run out. But don't you come crawling back, cause you know we're through, oh yeah. Cause you only cloud my eyes. Meus amores, já dei um banho na Laurinha, a dona Sônia tá lá tomando banho, acho que agora minha mãe que tá tomando banho, né, Anne? Acho que é. E vou perguntar aqui pra dona Carlinda se ela gostou do mar. Você gostou do mar? Gostei. Gostou?
Você se arrependeu de não ter nadado, né? Arrependi. É, eu também me arrependi de não ter ido mais cedo, mas tava muito sol quente, né? Tava muito sol quente. Eu acho que a gente não ia aguentar aquele sol quente sem uma sombrinha, aquele... É sombrinha que faz? Sem um guarda-sol. É. Esquece sombrinha, gente, é guarda-sol. Tá que eu sou... E eu tô bem plena aqui com o cabelo desse jeito. Cacheada aí, ó. Olha lá, carinha lá. Dá um beijo na vovó. Dá um beijo na vovó. Ai, que lindo. É a vovó, filha. Faz carinho na vovó. Faz carinho na vovó. Ai, que carinho gostoso. Nossa. Mas, meus amores, a gente no final de semana a gente vai pra praia mais cedo, se Deus quiser. Vamos ir pra uma outra praia, a gente vai levar eles numa outra praia. Vamos ver qual praia bonita que tem lá. Tem lá em Floripa, tem várias praias lindas lá em Floripa. E lá, aí eu quero ver você nadando, viu? E a gente vai filmar tudo pra vocês. A gente vai entrar eu, você, a minha mãe. Até a Cissa falou que vai entrar na próxima vez. Aí eu quero só ver, a Cacá vai entrar, tá bom? Então tá bom. Então, meus amores, vou mostrar pra vocês o que a gente vai comer, entendeu? O que a gente vai jantar? O que a gente vai jantar? Compramos duas pizzas. E vamos abrir aqui, ó. Olha só, gente. Que coisa maravilhosa. Meu Deus do céu. Mas, olha lá, tem a outra aqui também. Olha só, gente. Olha que delícia. E outra coisa, meus amores. A Sônia não vai comer essa pizza, entendeu? Porque além dela não gostar de pizza, se fosse lanche, ela ia gostar, entendeu? Mas de pizza ela não gosta. E a Anne tá fazendo aqui, ó, uma sopa pra ela. Aí aqui tem arroz. Tem arroz e aqui tem o quê? Feijão. Feijão. Aqui tem feijão, aqui tem arroz. E aqui tem uma sopinha. Uma sopa de legumes pra Sônia. Então... E pra Laurinha também. E pra Laurinha também. Então não precisa ficar preocupado, tá bom, meus amores? A gente fala isso aí porque eu sei que você se preocupa e vai perguntar, né? Nossa, mas a Sônia não pode comer isso. Não pode mesmo, gente. Ela não pode comer pizza, não pode comer margarina, não pode comer pão, não pode tomar leite, então... E também, às vezes, vocês podem perguntar, nossa, mas ela não vai ficar com vontade? Gente, não. Mesmo quando ela podia comer, ela não gosta de pizza. Agora, não é se fosse lanche, aí eu ia falar pra você que ela ia ficar com vontade. É por isso, entendeu? Que a gente até evita, né, amor, comer lanche, assim, pra ela não ficar com vontade. Então é isso, vamos comer. Quem que tá com fome aí? Hã? Olha lá, dona Sônia, vamos perguntar pra Sônia se ela gostou da praia. Sim. Vamos aqui, ó. Ai. E aí, Sônia, você gostou da praia? Eu gostei. Você tá bonita, hein? Olha. Amei a praia. É? Nunca tinha visto, foi muito bom. É? Você queria entrar na água ou não? Ou você tem medo? Eu tenho medo. Tem medo? Ah, mas aí a próxima vez ela vai molhar pelo menos o pé, né? Você vai entrar com a Laurinha. Vou molhar os pés. Você tá nem gritalhando aí. O que você tá gritando? Hã? O que você tá gritando? Hã?